Agora para trás, agora eu tô meio confuso. Então, qual a marcha que faz a gente andar para trás? Primeira também? Primeira? Se a primeira faz o carro andar para trás, para que que serve a marcha ré? Para passar o carro também, né? Para sair para onde? Para frente ou para trás? Para trás. Então qual é a marcha que faz a gente andar para trás? Mesma coisa? Mesma coisa não, quero que você me responda. Qual a marcha que faz o carro andar para trás? A quarta. A quarta? Beleza. Então vamos lá, vou passar a quarta marcha. A quarta. O carro tá indo para trás? Não. Beleza. Então qual a marcha que faz o carro andar para trás? Terceira. Terceira? E vou te perguntar de novo. Para que serve a ré? Para dar ré. Para dar ré. O que é dar ré? Para trás. Então qual a marcha que faz o carro andar para trás? A última, 5. A 5? Então vamos lá, a 5. Beleza. Você viu que todas elas tá fazendo o carro ir para frente, não tá? Qual a marcha que faz o carro ir para trás? Primeira. Primeira? Beleza, primeira. Tô indo, ó, primeira. Então vamos lá, vou de novo. Para que serve a marcha ré? Para dar ré. Para dar ré. O que é dar ré? Para trás. Para trás. Qual a marcha que faz o carro ir para trás? Primeira aí, né? Primeira? Beleza, primeira. Show de bola, Natan. Porra, tu é sinistro. Tu é pica mesmo, hein? Molecão. Vamos lá, então. Para frente, Natan. Capricha.